Não confunda solidão com solitude. Ir sozinho ao cinema, visitar uma livraria, uma cerveja no bar, um café na padaria. Ter você para você mesmo também é ter companhia. Nem sempre estar sozinho é sinal de solidão. Vez por outra o mundo chama e nossa resposta é não, por ter marcado um encontro com o próprio coração.